Acho que está a correr muito bem. Aliás, o Ciência desde o seu início, que é um sucesso. É a oportunidade que nós temos uma vez por ano de mostrar o que de melhor se faz na ciência em Portugal. Este ano, o Ciência 22 foi dedicado às 5 missões e isso também são temas extremamente importantes, porque cada vez mais, seja na área do cancro, área dos oceanos, área das alterações climáticas, são problemas extremamente complexos que exigem a participação de equipas multidisciplinares. Portanto, acho que está a ser super interessante, porque temos painéis mistos a falar do mesmo problema, mas com pontos de vista completamente diferentes. E o que é que podemos dizer que vai sair daqui? Algumas parcerias, projetos, colaborações, o que é que pode sair daqui? Vai sair isso tudo, portanto, novos projetos, novos temas para teses de doutoramento, parcerias até em áreas de investigação diferentes, porque lá está, como as equipas são multidisciplinares, por vezes nós nos nossos centros estamos um bocadinho, somos todos um bocadinho das mesmas áreas. Ora, aqui nós temos pessoas de muitas áreas, temos investigadores de muitas áreas que cada vez mais são precisos para resolver estes problemas que acabam por ser globais e multidisciplinares, que são extremamente complexos. Depois temos aqui a presença de muitos jovens até abrirem sessões. Qual é a importância? Aliás, é para eles que fazemos tudo isto. Exatamente. Aliás, o futuro, isto é para eles. Quer dizer, nós já estamos a passar um bocadinho, mas eles são o futuro da ciência e o futuro do nosso país. E o que é que ainda podemos esperar? Porque o Ciência ainda não acabou. Portanto, o que é que ainda vem aí de novidades? Novidades, quer dizer, como já referi, não vem assim se calhar muito mais, mas são como as sessões estão organizadas à volta destas 5 missões, basicamente aquilo que temos é falar destas missões, dos temas relacionados com as missões, e temos tido também a participação de membros do Governo em todas as sessões plenárias, o que também é bom porque mostra o interesse que os outros ministérios têm exatamente na área da ciência, que, como eu já tenho dito, é uma área transversal a todos.